Como eu estava dizendo, bem-vindos à live de Pokémon. Pokémon, vamos lá! Depois de muitos problemas. Inglês. Me dizem. Peraí, deixa eu ver se tá muito alto o áudio. Deve tá não, mas eu vou baixar um pouquinho, só porque não pode ficar tão mais alto que minha voz. Escolhe um coreano aí. Me confia. Não. O meu Duolingo de coreano não vai rolar até daqui a uns anos, quando eu tiver tempo suficiente para isso. Ok, caramelo. Agora eu enxergo. Meu Deus do céu. Cara. Peraí que eu botei um Q onde não devia. Só caramelo. Ok. Musiquinha legal. Vou mudar meu cabelo. O que mais parece meu cabelo aqui, galera? Muito curto para ser meu cabelo. Essa franja aí me pega assim, tipo, não parece comigo. Os doramas não ensinam a língua, né? Não. Não ensina mesmo. Meu jogo tem DLC? Como assim DLC? Não, não parece. Esse tá quase lá. Era só ser um pouquinho mais longo. Mas nossa, eu gostei da animação que estão dando aqui no cabelo. Só faltou ser um pouquinho mais longo. Será que tem algum desse versão mais longa? Esse até que rola, assim, tipo. Mas eu normalmente uso solto, então provavelmente vai ser esse no final das contas. Mas bora ir vendo. Não. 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 Até que rola, mas não sei, vamos ver. Não. Não. É, vai ter que ser aquele. Não tem outro. Aqui, esse aqui. Long Bob. O que vocês acham desse aí? Um pack de expansão? Não. Esse não tem o pack, não. Tem o do Sword and Shield. Eu comprei. Só falta ser maior, é. Primeiro requisito, longo. Será que eu tenho como colocar o chat aparecendo no canto? Ou é pedir demais? Aprovado. Ok, vamos esse. E acho que a cor tá certa, talvez. Deixa eu ver as cores. Tem pretão, loirão, tipo douradão, então não. Esse tá bem próximo, eu acho. Esse é um pouquinho claro demais, eu não acho que combine tanto. Esse já fica claro demais. Eita. Ah não, eu voltei pro outro lado, peraí. Ok. Outro loiro que não parece nem loiro, é tipo platina. Esse aqui é um rosa. E se eu pintar meu cabelo dessa cor? Um rosa choque, um rosa. Não sei qual é o tom desse. Um verdão, ó, ó. Parece o Joker, Coringa aí. Branco. Bonito, mas não tem nada a ver. Outro rosa. Quantos tons de rosa tem aqui? Azul. Vermelho. Vermelhão. Outro tom de rosa, vale ressaltar, que é tipo o quarto tom de rosa que a gente tá vendo. Verde água. Lavanda. Muito bonito. Violeta. Scarlet, que é tipo um vermelho diferenciado. Que é Pokémon Scarlet e Pokémon Violet. O que eu tenho é o Violet, por motivos óbvios de que é a minha cor favorita. Só isso que me fez escolher. Tem outro, tipo um cinza, mas na verdade parece. É igual aquele branco, né? E outro roxo aqui. Outro branco. Outro loiro. Outro verde. Outro azul. Outro. Sim, azul. Outro azul. Outro azul. É, não vai rolar não. Vai ter que ser esse dark brown aqui. E é isso. Pinto o cabelo de Violet. Se for pra ser parecida, melhor que tava antes.
Eu acho que é interessante manter essa ideia de, tipo, algo parecido, sabe? Tipo, nem que seja a minha personagem caramelo, nem que eu coloque ela pra vestir coisas laranjas. Mas enfim, confirmarei porque são só o cabelo agora. Sim, esse é o meu estilo. Agora, mudar a aparência? Meu Deus, quanta coisa pra mudar. Vou ficar muito indecisa, já sei. Meu olho, gente, o meu olho, ele é grande, pequeno, longo. Longo? Enfim. Me digam aí uma opção. Eu sou muito indecisa com esses negócios. Eu quero começar a jogar, mas a gente vai ficar preso nisso aqui por um tempão, se depender de mim. Eu acho que esse combina. O que vocês acham? Normal, eu diria. Violet é a minha cor favorita, ela é de blusa vermelha. Esse aí? Eu acho que combina, porque normalmente eu tô com uma expressão mais relaxada, então meu olho não fica muito aberto, e ele já não é naturalmente tão grande. Acho que esse combina, mas eu só... Eu sou... Enfim, peraí. 1, 2, 3, 4. Qual a diferença do 4? Ah, não. Aqui. 4. Qual a diferença dos 4 pro 6? Esse é o 6. E esse é o 4. Meu Deus. 6 ou 4, galera? 6 ou 4? 4. 6. 4. 6. 4. 6. O 6? 6, né? Ok. Vou manter o 6. Ok. A cor do olho. Qual é a cor do meu olho? É tipo a mesma cor do meu cabelo, né? Eu acho. Tipo essa cor, talvez? Marrom? Ultramarinho? Isso aqui. Ah, ó, esse olho é bonito. O dedo coça pra deixar esse. Mas não. Vamos ver o que tem aqui. Oxi. Laranja? Marrom escuro? Bege. Essas misturas aqui estranhas. Meu Deus, pretão. Ok, temos duas opções. Esse, que é o dark brown, que é o marrom mais escuro. Ou o marrom. O que vocês acham? Olhem pro meu olho. Essa é a senha do seu cartão? 464646? Talvez. Talvez não. O escuro? A nota vai que funciona. 4, 6. Marrom escuro, deixa eu colocar aqui. Dark brown. É, combina mais com o cabelo também, no geral, né? Ok, deixa eu só ver os comentários aqui. Ok. Agora... eyelash. É, sobrancelha. Ah, não. Eyelash é... Eu tava vendo a sobrancelha. Não, eyelash é... cílio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, me ajudem. Eu sou muito indecisa. Olha, eu gostei da... Cadê? Onde é que foi o que eu gostei? Eu gostei dessa aqui. Essas duas, assim. Eyelash C. O que vocês acham da Eyelash C? E fica mais... A com menos cílio ou a com mais cílio? O que vocês acham? Tudo por um jogo de Pokémon. Prefiro a época que só escolhia homem ou mulher. Tinha essa época, né? Que era só escolher o personagem. Hoje em dia você, né? Enfim... Vou com um pouquinho menos, ok. É, e a cor, eu acho que eu vou manter dark brown, porque, tipo, escolher coisa aleatória só se eu fosse, tipo, maquiagem. O que vocês acham de... Deixa eu ver na minha cor favorita, sei lá. Violet. O que vocês acham disso aqui? Vocês preferem ash purple ou violet? Porque o Violet é mais forte, agora o Ash Purple, ele dá uma ideia mais próxima do...
do marrom até. O que que vocês acham? Esse ou esse? Vou ver os comentários aqui. Violet, deixa normal. pensando. Aí do nada eu coloco um vermelho. Acho que eu vou colocar... Ash Purple. Que é o meio termo entre o Violet e o normal. Brown. Agora que é a sobrancelha. A minha sobrancelha, ela é bem bagunçada. E às vezes pode chegar a ser grossa se eu não cortar. Então eu acho... que eu posso... Acho que essa aqui funciona. Acho que essa aqui funciona. Deixa eu ver. Agora a cor... da sobrancelha. Ah, não. Não vou colocar, tipo, sobrancelha do... Acho que tem que ser a mesma cor do cabelo, né? A menos que eu coloque um rosinho. Não, bora de mesma cor do cabelo. Aí já é sacanagem. Não, pera. Eu botei outra cor. Não. Dark brown. Boca. Essa é tipo aquela dos animes. É muito semelhante. É difícil até enxergar. Preciso de óculos pra ver isso aí. Alguma ideia? Acho que eu vou ficar com essa mesmo. Qual é a diferença dessa pra... Ah não, vou ficar com essa. Eu não vou nem perguntar pra vocês, porque senão vocês vão tipo, ficar muito confusos entre as bocas, porque é muita coisa. Agora a cor dos lábios, vermelho, rosa, não, esse tom de rosa, sinto muito, mas não curto não. Coral, até que eu curti, fica meio com um tom meio natural, né? Deixa eu só ver se tem violeta, acho que não, né? Laranja, não sei o que, esse é o mais próximo de, mas não, não vou manter a maquiagem dessa cor não, porque, né? Bege? Brown? Isso aqui é marrom? Enfim. Acho que eu vou colocar o coral, que fica mais próximo do tom da minha boca mesmo. Não sei. Vocês preferem coral? Ou esse bege aqui? Cadê? Coral ou bege? Pega os óculos, vai. É mais fácil. Sim, o brown parece vermelho. Mas, tipo, mais escuro. Coral? Marrom avermelhado, isso aí. Ah, sim. Eu acho que coral fica melhor mesmo. Fica mais clarinho, né? Coral, pronto. Agora, Beauty Spot é tipo uma pinta. Eu tinha uma aqui, mas eu tirei com cirurgia, então não vai tá rolando, não. A menos que eu coloque... Não. Eu acho que eu tenho uma por aqui, não tenho? Só que bem menor. Se tiver uma no queixo, talvez eu coloque. Tipo, bem mais embaixo. Peraí, deixa eu achar. É que não é bem aí, né? Mas também não... Como é que eu vou mudar no jogo, né? Eu acho que eu não vou colocar não, no final das contas, porque não é tão característico. E não, eu não tenho sardas. No freckles, ok. Eu acho que eu acabei. Tá tudo certinho. Confirmar. Pera aí. Would you like to go with this look? Você quer continuar com esse look? Sim, quero. Agora a gente começa a jogar, depois de horas, né? Língua inglesa, nome caramelo. Tá tudo certo, ok. Tudo certo com a personagem caramelo. Melhor, é. Ok. Let's go! Bebi um pouquinho de água, porque ninguém tá me lembrando de me hidratar. Ninguém. Ok. Uva Academia Uva. Eu vou estudar na escola Uva. Ok. Vamos que vamos. Escola Uva.
Quando você vê now saving, significa que vai salvar automaticamente, ok. Agora não tem volta. Let's go! Academia Uva. Liderando o caminho para o futuro enquanto valida a individualidade de cada um. Saquei. Então eu vou estudar sobre os Pokémons. É hora de você também mergulhar no mundo de Pokémon. Ok, quando é que eu escolho meu Pokémon? Diretor Clavel, a cabeça da Uva Academy. A aldeia está em uma região. É uma região sprawling? O que é sprawling mesmo? Tipo, boa? Enfim, é uma região boa. Pronto. É linda. É maravilhosa. E também é a casa de Pokémons misteriosos. Criaturas misteriosas, enfim. Eles residem em grande número, de fato. Oh, que bonitinho. Que Pokémon é esse? Já quero. Pokémons podem ser encontrados morando em qualquer lugar, no mar, no céu, nas cidades, enfim. Nós humanos coexistimos com Pokémon. Assim, nós ajudamos um ao outro a viver e se divertir. E conseguir as coisas. Enfim, Uva Academy tá aqui pra te ajudar a aprender mais sobre Pokémon, a fazer o Enem dos Pokémons. E é isso. Você tem que ir nos lugares pra estudar com seus amigos. E como Pokémons, você tem que treinar eles e é isso. Enquanto currículo? Enfim, é tipo Harvard, só que ao invés de ser de direito, é de Pokémon. Ok, eu tô indo pra escola. Quando eu pensei que eu tava livre do ensino médio, vai ter um Enem Pokémon. E que é isso? Pokémon Violet. Parece uma cena de Harry Potter, tipo, na vassoura, assim. Tô analisando os gráficos, foi uma coisa que o pessoal criticou muito. Eu tô vendo se, tipo, é tão ruim assim. Não, tô curtindo. É um jogo que tá ótimo, gente. Que Pokémon é esse? É o lendário? Meu Deus, o Louro José. Eu quero o Louro José. Essa é a minha casa. Ok. Suspense. Travou? Será? Não, ainda bem. Agora tá salvando. Para o Nintendo Switch tá bom, é, né? Escola de Pokémon, as crianças lutam mais do que estudam, de fato. Outra hidratação? Já até passou das 15. Ok, eu tenho que levantar. Como é que eu levanto? Levantei. L pra cima. Olha eu! De maquiagem Ash Purple. Se movimente. Tô sentindo um peso assim. Parece que ela não anda rápido. Tipo, demora séculos pra ela andar. Bora trabalhar um pouquinho a velocidade, minha filha? Peraí que eu gosto sempre, antes de sair em aventura, né? Ficar vendo o que tem pra ler aqui. Ok, essa é a minha cama, legal, bonitinha.
aqui são as minhas coisas, mas não tá. Não é tempo de sair em aventura ainda, então tenho que fazer o quê? Ah, Adventure Guide, o quê? Não, é isso aí, já sei, eu acho. O que, que é isso? Meu armário, o que, que tem no meu armário? É, stickers de Pokémon. Aqui tem um mapinha. O mapa da região Paldeia. Sua casa vai ser bem na parte de baixo. Sempre, né? Começa aqui embaixo. Ó o Nintendo Switch aqui. Hoje em Cidade... Cidade Adventures. Vamos ver a Mesagoga. A cidade que é a casa de... Da academia... Ups! Melhor sair. Ok, um mistério aí, legal. Minha mãe construiu essas prateleiras, elas estão decoradas com minhas coisas. Ó, oh, que fofinho. Ok, eu acho que eu consegui ver tudo o que tem aqui, deixa eu ver o chat também, né? É, se correr dentro da casa, a mãe briga. Faz sentido, faz sentido. Dá pra ver alguma coisa aqui? Nessa janela você consegue ver o seu backyard, que é o... O que você fala em português? Backyard? Parte de fundo da casa que tem grama. Deixa eu ver. Quadros. Plantas. Meu Deus, que lerdeza. Muncha. Que Pokémon é esse? Não sei o que. Ela fica vendo um bocado de coisa. Tô me sentindo muito lerda. Oi, Muncha. Você é meu Pokémon ou é da minha mãe? Não me respondeu, ok. É... Ah, mãe? Oi, mãe. É, bora conversar? É... Bom dia, Caramelo. Ah, você já tá no seu uniforme e tudo mais. É o seu primeiro dia na sua nova escola. Eu tô tão animada por você. Mas ainda assim, você tem que... É, cool your energy. É uma expressão tipo, ah, fique mais calma, mais tranquila, se prepare, depende do significado aí, mas enfim, antes de você sair, se prepare. A escola me contatou e disse que você tem que esperar um pouquinho mais. É, eles que falaram isso, mas tem algo muito importante pro seu primeiro dia que ainda não chegou. Ding dong! Estranho. Por que, que eles não querem que eu vá pra escola? É o tempo. Agora que a gente tá esperando, não sei o que. Vai pra porta, ok. Deixa eu saber o que, que tem aqui na geladeira, porque eu tô com fome. Tem sanduíche, é, eu quero comer. Depois eu volto aqui. Let's go! O que, que será que vai chegar e por que, que eu não posso ir pra escola ainda? Perdão, meu Deus, é o diretor da Uva Academia? Academia. Você é a senhorita Caramelo, não é mesmo? É... On behalf... Eu sempre que eu vou traduzir alguma coisa de inglês, tipo, eu não entendo, mas eu esqueço de como traduz. É... Em nome da academia, eu peço perdão pelo atraso dos seus documentos. Vixe, tá pior que Sisu. E pelo atraso de me introduzir, não sei o quê. Tenho que me dizer quem eu sou. Eu sou o diretor da Uva Academia. É, Mr. Clevel. O diretor? E você veio em pessoa? Você veio mesmo aqui pra ajudar minha filha no primeiro dia dela? É claro, eu sou especial. Sempre assim, o protagonista de todo jogo de Pokémon é especial. Bom, é minha responsabilidade, né? E também as falhas, eu me responsabilizo e desculpa, não sei o quê. É, até o... Ok, eles estão te falando de documentos. Ok, então é isso que faltava pra eu conseguir fazer a parte da academia, né? Ok. Ela tá convidando ele pra tomar um chá. Ele vai virar meu pai? Não sei o que, eu tenho uma coisa pra discutir com... eles vão ficar sozinhos. Por que você não vai pro seu quarto e termina de ficar pronta pro seu primeiro dia da escola? Você vai precisar da sua mochila e o seu chapéu. Ok. Então, vamos lá. Ok, eles vão lá tomar um chá. Bora pegar o chapéu e a mochila.
Já, espera aí, deixa eu só ver o que vocês estão falando. É a escola na porta. Pega o skill. Ok, let's go. Onde é que tava o meu negócio mesmo? Aqui. Pronta pra pegar o seu chapéu e a sua mochila? Sim, estou mais que pronta do que pra voltar pra uma escola e passar pra um Enem. Ter problema com o Sisu e essas coisas. Meu Deus, o meu cabelo tá saindo do meu chapéu como se fosse uma... Acho que esse estilo de cabelo não funciona muito bem no chapéu. Você quer me ensinar a jogar Pokémon? Pior que provavelmente vai ter alguma coisa que eu vou esquecer no futuro de como faz. Enfim, estou pronta pra ir pra escola! Aê! Uihiii! Tchau! Ah, cadê? No outro jogo ela fazia uma pose legal, tipo, tchau! Aqui ela só fica tonta. Bora melhorar essas aulinhas de dança, querida. Enfim, vamos lá. Oh, olha pra você! Está pronta pro seu primeiro dia! Sim, o uniforme da academia... É, ele cabe muito perfeitamente em você e ficou muito bom, não sei o que, não sei o que lá. Que descuidado! Eu esqueci de fazer uma coisa muito importante pra você, senhorita Caramelo. A coisa mais importante. Mas a sua sala não é o lugar pra fazer isso. É, pode me seguir? Ok, né? Agora é a mãe, né? É, o que será que é tão importante? Enfim, bora seguir ele e ver, né? Então tá, vamos lá. Eu tô muito lerda, meu Deus. A personagem parece que tem pedras no sapato que anda assim. Oi, Brookito. Estou pronta pra escola. Ok, então, Pokémon, tá na hora de saírem dos seus Pokéballs. Ah, eu vou escolher o inicial agora? A escolha mais importante. Mas, é, sempre no começo do jogo, né? Daí eu vou ter que escolher. Sprigatito. O de grama. Spur. Oh, que coisa mais fofa. Fuecoco, o de fogo. Crau. E Quaxly, o de água. Pomp. São tão fofinhos. Ah, meu Deus do céu. Qual eu escolho, chat? Que, não sei o que. Ele tá falando, ah, escolha aí um, vá. Isso aqui, demore quanto tempo você quiser, depois me encontre naquela casa, naquele casarão ali, e aí a gente se resolve depois. Bora pra escola. Agora, se você me dá licença, eu vou lá. Tchau. O que é isso? Passou um carrão aí. Enfim. Nossa, que diretor educado. Gostou dele, né, mãe? Esses três Pokémon são tão legais, mas você só pode escolher um, né? Não é fácil. Por que você não aproveita essa oportunidade pra andar com eles e conhecê-los melhor? Eu tenho certeza que eles podem te ensinar muitas coisas. Ah, mas antes de você ir, eu tenho uma coisa muito importante pra celebrar o seu grande dia. É, toma isso com você enquanto você sai do seu quarto? Não, enquanto você sai de casa e vai viver a vida, né? Porque todo protagonista de Pokémon sai de casa com 10 anos de idade e os pais ficam lá sem ninguém. O que, que eu ganhei? Ah, eu ganhei o meu primeiro celular, o meu Rotom Phone. Olha só. Muito obrigada pelo meu primeiro celular. É, de acordo com as instruções, você pode pressionar o botão Y e ver o celular. Ok. É, mas se você ficar perdido, então não sei o quê, ok. Minha mãe preocupada. Tá. Agora vai se divertir. E nunca mais volte pra casa. Ok, então tá. Qual que a gente vai escolher? Meu Deus do céu. Oi.
Meu Deus, eu vou pisar. Eu vou pisar no Pokémon. Que visão estranha. Pera aí. Quero falar com os Pokémons. Oi? Eles estão me ignorando. O que, que eu faço, gente? Tem um que evolui e fica com roupa de carnaval? Recomendo de foguinho, mas siga seu coração. Se é pra seguir meu coração... Eu só não vou pegar o de fogo, porque no último jogo eu peguei o de fogo. Então, tipo, eu quero um outro tipo. Começar com outro tipo. Esse aqui me lembra o Pato Donald, mas esse aqui é tão fofo. Já tem tempo que eu não começo com um de grama. Ah, vamos lá, venham, me sigam. Me sigam. Sigam-me. Que coisa mais fofa. Venham, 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 venham. Oi. Bora, bora, bora. Meu Deus, eu ando muito lerda. Como é que eu corro? Ai, meu Deus, eu consigo assobiar. Oi. Você tá fugindo? Você tá indo pra onde? Eu acho que eu vou escolher na hora. Vai ser o que o meu coração mandar. Vai ser o que o meu coração mandar. Quem é você? Por que que você fica parado aqui? Ah, eu consigo correr agora. Graças a Deus. Oi, é bem-vinda. Esse é o Cabo Poco. Não é muito, mas é um pouco da nossa comunidade. A nossa casa, não sei o quê. O poder da ciência. É incrível. Você se conecta com seus amigos e vocês podem ir em aventuras juntos. Os quatro de vez. Que pena que a gente não vai ficar em quatro, né? A gente vai ficar só em dois, porque... Eu vou ter que abdicar de dois desses aqui. Meu Deus! Que é isso? Eu achei que eu tava abraçando a pedra. Enfim. Está na hora de decidir. Pose dramática. Alexandro Silva, primeira vez no chat. Bem-vindo. Ou bem-vinda. Deve ser bem-vindo, mas nunca vou assumir. Geralmente só ganha a habilidade de correr depois. Graças a Deus já ganhei. E aí, boa tarde. Boa tarde, Murilo. Falou pra andar com ele, é aliviado que consegue correr, sim. Ele quis dizer que esse jogo dá pra jogar com mais de 3 pessoas. Ah, mas é porque tem que pagar o negócio de online da Nintendo e eu não quero pagar. Perdi muita coisa, chat. Assim, estamos bem no comecinho do jogo. Eu passei mais tempo personalizando essa personagem aqui. Personalizando a personagem, enfim. Do que jogando. Agora eu vou escolher, fazer a escolha mais importante do jogo. Que é qual dessas 3 criaturinhas eu vou levar pra minha vida. E... é agora. Let's go! Ok, entramos. Achei que eles tinham sumido já. Qual eu escolho? Vai espirrar. Oh, quem é essa pessoa? É a minha inimiga? Provavelmente vai ser a minha inimiga, né? A minha inimiga. Essa é a Caramelo, não sei o que, ela ainda não escolheu. Prazer. Tá na hora de escolher. Siga seu coração. Ai, ai. Lá vai, galera. Logo mais, teremos o primeiro Pokémon. Buenas, a gente não se conheceu ainda, né? Ela é espanhola? Eu tenho que dizer que eu não tava esperando ver você tão brevemente. Achei que ia demorar mais. Pera aí, diretor, essa é quem eu acho que é? O quê? Eu sou especial? Sim, é a nossa... nós nova estudante, Senhorita Caramelo, ela vai começar hoje. Ah,
então você é aquela criança que... Criança... Aquela menina que se mudou agora. Eu tenho muita vontade de conhecer. Eu sou Nemona. Nemona? Já escutei esse nome. Normalmente eu vivo no dormitório da escola. Eu moro lá. Mas minha casa é aqui. O que você acha? Somos vizinhas agora, sei lá. Quer ser minha amiga? Eu posso dizer não. Ai, eu não quero que ela pegue tão pesado comigo. Bora ser amigas, bora. Adoro o entusiasmo, a gente vai se virar muito amigas. Senhorita Nemona é a presidente do conselho estudantil. Ela é problema. Só não virando uma Regina George eu já fico feliz. E ela é a melhor treinadora, não sei o quê. Eu adoro Pokémon e não sei o quê. E bora batalhar? Agora! Que eu nem tenho Pokémon. Pera aí, vocês vão estar na mesma sala, então é muito importante que vocês tenham tempo depois. Deixa ela escolher primeiro, sei lá. Depois vocês se conhecem. Então a gente vai ser vizinhas e colega de classe? Meu Deus, a gente vai poder batalhar o tempo todo. Haha, adoro batalhar. Enfim, senhor... Enfim, eu tenho que sempre lembrar da voz. Enfim, senhorita Caramelo. Tá na hora de escolher. Você já decidiu? Ai. Deixa eu só dar uma checada no chat antes de conseguir continuar. 40 minutos de erros técnicos, customização de personagem. É, só um pouquinho. Compre outro jogo e passa todos os iniciais pra você pelo centro Pokémon. Tomara que não seja problema. Eu gostei dela. É, né? Espero que não. Ainda bem que eu não botei, tipo, não quero ser sua amiga. Consciência da Caramelo. Diga não. Caramelo, sim. Escolhe com o coração. Ok. Pam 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 pam. Escolhi o de grama. Eu vou me ferrar quando chegar no estágio de fogo. Meu Deus. Sprigatito. Ah, eu gosto de... Tá perguntando se eu quero dar um nome diferente pra Sprigatito. Ah, mas eu gostei de Sprigatito. Não vou dar nenhum nome, não. Quando eu conseguir o Louro José, eu coloco o Louro José. Mas agora vai ser Sprigatito mesmo. Beber água. Sprigatito! Meu Deus, ele tá flutuando no meu ombro. Oh, que coisa mais fofa. Temos um inicial, galera. Sprigatito. Gostou de você, não sei o quê. Esse é o seu primeiro Pokémon, né? Cuide com cuidado e carinho. Amor e carinho. E com certeza, lembre de colocar na Pokéball pra ficar seguro. Ok, guardei. Que é isso? Meu Deus, eu não consigo acreditar que você realmente escolheu o Sprigatito. Tipo, é a melhor escolha pra você. Vocês são um ótimo combo. Gente, eu tô com o pé atrás dessa menina. Eu não sei, parece que ela tá sendo sarcástica. Tipo, eu não acredito que você escolheu esse Pokémon. Ele é perfeito pra você. Tão fraco quanto você. Eu não sei. Eu tô com o pé atrás com essa menina. Enfim, vocês são tão legais juntos. Não sei se acredito. Posso escolher um desses pokémons também, Clavel? Mas você já não ganhou um pokémon quando você entrou na academia, senhorita Nemona? Não, na verdade não. Eu tinha outros pokémons e eu tava focada em cuidar deles no momento. Mas agora eu quero... começar junto com o Caramelo, enquanto ela começa sua nova trajetória como treinadora. Boa ideia. Se você escolher um desses pokémons... Ah, tá. Espero que vocês se deem bem, sei lá. Isso! Ela vai escolher o de fogo, não vai?
Ah, não. Ainda bem. Achei que ela escolheu de fogo pra já queimar as minhas plantas. Ela escolheu de água. Saquei. Meu Deus, vai chover. Ok, então. Agora escolhemos nossos pokémons. Nós temos que batalhar. E eu vou ficar esperando pra você lá na praia. Vem quando você estiver pronta. Pois é, tenho que aprender a batalhar. Como você deve ter percebido, a senhorita Nemona é... Ela adora pokémons e batalhas, mas... acho que é bom vocês batalharem, porque aí vocês vão se conhecer melhor e conhecer o pokémon uma da outra melhor, enfim. Ok, eu tenho uma missão agora, eu tenho que batalhar com Nemona. Esse aqui ficou tão abandonadinho, coitadinho. Oi, bicho. Eu ia falar biscoito. Oi, bebê. Vamos que vamos. Primeira batalha Pokémon. Deixa eu ver o que vocês estão falando aí no chat. Escolha técnica fogo com coração, gatinho erva. É. Viciado em gatos. Ai, queria o gatito. Dá o nome de Murilo, o nome do... Ao menos tem 7 vidas. É. Gostei de Murilo, interessante. Ela tem uma cara de falsa? Tem um pouco. Tipo, eu fico com o pé atrás porque... Sabe, a experiência feminina normalmente acontece muito, tipo... Enfim. Ela é falsa. Fala isso pra todos os jogadores. Parei de gostar dela, já tá ficando forçada. Será? Já passou a era que nosso rival escolheu iniciar com vantagem de tipo... Ah, graças a Deus, né? Antigamente era programado pro rival escolher o que tem vantagem. Isso, justamente. Agora eles escolheram o que te tem desvantagem, pra eu ganhar, graças a Deus. Os jogos antigos, no caso, acho que é pra facilitar a criançada de hoje. Mas eu lembro, nos jogos antigos é tipo, eu escolhia o de grama e a pessoa escolhia o de fogo e aí queimava tudo, porque, né? Tá, onde é que eu tenho que ir? É pra lá? Eu tô tentando seguir o um mapa ali. Não tem muito o que eu fazer, tipo, não dá pra treinar antes dessa batalha, eu acho. Porque não vai ter ninguém pra treinar junto. Cadê ela? Será que... E se eu me jogar daqui? Ai. Me joguei. Vamos que vamos, galera. Primeira batalha Pokémon. Meu Deus, ela é muito alta, agora que eu reparei. Enfim. Alguém pode ser um. Qualquer pessoa pode ser um treinador Pokémon. Sendo que eles têm Pokémon. Enfim. Ela tá falando sobre batalha Pokémon. Você tá pronta? Vamos! Perfeito! Acho que ela é espanhola de alguma forma. Tipo, ela tem. Ela fala espanhol às vezes, mesmo o jogo tá no inglês. Então ela deve ter, tipo, ou espanhola, ou mexicana, ou qualquer país da América Latina. Exceto o Brasil. I'm so excited for this battle, né? Miss Nemona, chegou o diretor. Eu acredito que você vai lembrar a senhorita Caramelo que. É lembrar que ela não tem nenhuma experiência com batalha, né? Provavelmente ele tá com medo dela acabar, tipo, com os meus pokémons assim, ó. Ups! Bem lembrado, diretor. Eu tava quase mandando meus pokémons mais fortes, né? Mas. Enfim, acho que eu vou botar o meu primeiro. O primeiro não, o mais inexperiente. Que ela acabou de pegar. Ok, não é justo. Vamos lá, Caramelo. Vamos ter uma batalha muito legal. E se eu meter um sotaque meio portunhol nela? Só pra diferenciar. Enfim, você foi. Ok, batalha! Cena de batalha! Uhul! Sprigatito! Bora, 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 bora. Eu sei que essa é a sua primeira batalha Pokémon, então vamos nos divertir! Que sotaque horrível. Enfim, bora lá, né? Vamos no. Não é muito efetivo, ainda bem. Aí é efetivo. Só usar mais uma vez que vem a batalha. Você deve ter estudado. Bom. Movimento. Vou mandar de novo esse movimento e vou vencer.
porque é super efetivo. Eu tenho uma noçãozinha de Pokémon. Oh, evoluiu pro nível 6. Não foi nada mal, vizinha. Olha, ela me deu 300 pila. 300 reais, 300 won, 300 dinheiros. Olha você, ganhando sua primeira batalha Pokémon da vida. Eu não sei como é que vai fazer esse destaque. Tu tienes potencial. Serás uma treinadora muito boa e forte. Pero uma estratégia diferente agora. Vamos allá. Mais uma batalha. Mais uma? Senhorita Caramelo e seu esprigatito estão muito... muito cansados, sei lá. Tipo, dá um tempo pra ela. Ah, me perdoe. Fiquei um pouquinho... feliz demais. Perdão, Caramelo e Espigatito. Sem problema. Ah, tudo certo. Muitas graças. Olha só, vocês viraram amigas já e acabaram de se conhecer. Hahaha. Posso contar com você pra ajudar ela na nova escola, senhorita Nemona? Tenho certeza que você será. Enfim. Ela disse que vai me ajudar. E que eu tenho que me esforçar, não sei o que, não sei lá. Tá implícito aí, né? Agora eu tenho Pokédex. E agora a gente pode começar a caçar Pokémon. Ele falando que antigamente não tinha Pokédex em celular. Tal qual um velho falando que não tinha celular. Antigamente era com papel, era no livro. Eles estão comentando da Pokédex, ok? Mas eu já sei o que é uma Pokédex. Tá. Mais Pokémon se você encontrar, mais avançada vai estar sua Pokédex, e blá blá blá, você tem que caçar, enfim. Nemona, eu tenho que falar com você ainda, mas você pode ajudar a senhorita Caramelo na academia, não sei o que. Me faz o favor. Claro, pode deixar comigo. Então tá nas suas mãos. Eu sempre vou esquecer das vozes. Tudo bem, pequenininho. É hora de você e eu seguirmos nosso caminho. Ah, vai ficar com ele? Uá! Ah, então ele não vai ficar sozinho. Ainda bem, né? Talvez eu tenha um pouquinho mais de trabalho com a minha Pokédex. Enfim. Falando sobre Pokédex, Caramelo, você... tu provavelmente nunca caçou um Pokémon, né? Bora pra um lugar lá pra gente caçar Pokémon antes da escola? A menina já tá atrasada pra escola e ainda vai caçar Pokémon antes. Tudo bem, né? Tudo certo. Tá, peraí. Deixa eu só ver aqui como é que eu abro aqui o... esse é meu celular. O Rotom Phone. O que eu posso fazer nesse Rotom Phone? Posso ver o mapa. Posso escolher um lugar pra ir no Flying Taxi. Aqui são todos os lugares que eu tenho pra desbloquear. Caraca, é muita coisa. Meu Deus, o mapa é gigantesco. Ok, tudo certo. Bora voltar pra onde a gente tava. Cadê a gente? Cadê a gente? Aqui. Ok, Cabo Poco. É onde a gente tá. Tudo certo. Vamos lá. Deixa eu só ver o chat um pouquinho, porque eu nunca consigo ver enquanto eu tô jogando. Aí que era legal, tinha desafio, né? A batalha foi muito fácil. Tipo, muito fácil. Muito fácil. Tu aqui é baixinha? Deve ser. Violet se passa na Espanha, eu acho. Ah, é na Espanha? Ah, tá explicado. Aqui... Ah, Paldeia é baseada em Portugal e Espanha? Oh, gostei. Mas tipo, é baseado em Portugal e não tem português no jogo. Legal, divertido.
Caramelo dublador ativado. Antigamente, na minha época, eu tinha que passar o primeiro ginásio pra correr. Sofrimentos, não poder correr no jogo. O velho falando: estudar não, bora caçar Pokémon. É, eu acho mais válido, sabe? Tipo, é, nem tá chegando. Mas eu quero caçar Pokémon. Ué, nem dos Pokémon. Aliás, muito bonito esse lugar que eu moro. Muito bom que, tipo, tem essa quadra aqui, né? É uma quadra de. Quadra não, é um negócio pra batalhar Pokémon. Se fosse na vida real, seria uma quadra de beach tennis. Ok, cadê ela? Tem que sair daqui, provavelmente. Ó, minha mãe! O que vocês estão conversando aí? É, como é que é a voz da mãe? Ah, eu vou fazer uma voz meio. Oi, caramelo! Eu ouvi falar que Nemona vai te levar pra escola, né? Correto, madame. Levarei. Pode deixar comigo. Então você já fez uma amiguinha! É, isso. Espero que ela seja amiga mesmo. E eu li sobre todos os. E eu li sobre todos os. Enfim, sua escola vai ser legal. E vai ser muito fácil, não sei o quê. Vai ser legal com suas amigas, enfim. Boa sorte no seu primeiro dia de aula. Você cresceu tanto. E agora que você vai ficar nos dormitórios, a gente não vai se ver tanto assim. Então, me prometa que você vai comer direitinho, que você não vai gastar demais. Aqui tá um pouquinho de dinheiro para o seu primeiro dia. Também fiz um almoço para você. Oh, que fofa. Ó, ganhei um sanduíche from mom. Ó. Olha, grandão. Ah, e você também tem que levar esses aqui também. Cinco poções. Ah, não. É, cinco poções. Ok. Usa eles quando você precisar. Quando seu amiguinho precisar. Tiver machucado, né? Enfim, a gente conhece Pokémon. Eu sei que vai, todo dia vai ser uma nova aventura, cheia de experiências, longe de casa. Então aproveite tudo. E se você quiser voltar pra casa, você sabe que sua cama vai estar sempre preparada pra você. Oh, achei fofo. Enfim, acho que é melhor vocês irem, senão vai ficar se atrasado, não sei o quê. Vão lá. Boa sorte! Oh. Sua mãe é. Su madre é tão legal, caramelo. O que é isso? Ah, eu estava. Ah, estava lista para te levar para caçar Pokémon? Vamos lá! É a escola que se dane. Vamos lá. Vamos! Já tô fazendo coisa sem minha mãe saber, olha só. Me atrasando pra escola no meu primeiro dia. Má influência. Enfim, vamos lá! Pokopef. Tudo bem, aqui é o Pokopef. Lugar bonito. Meu Deus, que Pokémon são esses? Ela tá falando dos Pokémons? Tem, enfim. Fique perto dele, aí você vai batalhar. E, tá, eu sei como é que usa. Eu sei fazer isso. Não preciso desse tutorial aí. Mas. Meu Pokémon não tá ferido? Tipo, ele precisa de um centro Pokémon. Esse vai ser meu primeiro Pokémon, um Lechonk. Eu não posso escolher outro, não? Nada contra, mas tipo. Não tem opção, né? Tá, ok, entendi. Ah, meu Pokémon já tá curado. Ótimo. Qual é o tipo desse Lechonk? Lechonk. Não tenho ideia, mas. Será que já dá pra pegar? Vou tentar. Vamos. Vamos. Lechonk foi pego.
Capturado. Pokédex, registrado. Ele é um do tipo normal. Não vou dar nenhum nome ainda não. Só quando eu tiver tipo uma ideia muito boa eu começo a dar nome. Um novo Pokémon foi registrado. Ah, foi incrível! Você pegou. Tu pegaste ele Pokémon, não sei o que, não sei o que lá. Talvez você deva me dar as dicas, você tá tão boa, não sei o que. É, bora pra escola, minha filha? Bora? Me faz esse favor aí? Tá bom, tá bom. Ela tá só falando mais do mesmo. Oxe, a gente vai pra um... Ela tá me chamando pra um... Pra coisa lá, pra um farol. E a escola, gente? É... Bora pra escola! Deixa eu ver o que vocês estão falando aí. Oi, Manasses Nisse. É assim que fala? E aí, beleza? Nintendo não sabe que português existe. Fato. Ela tá falando mal da Melo pra mãe. Não tô tacando a dublagem. Pô, você instalou um jogo dublado por fã. Pobre, sim. Porque tem Pokémon na colher. Colher? Nem vi, meu Deus, quem precisa de escola? O bagulho é pegar monstrinho. Farol da Barra, é. Ela desistindo de ler. É, já desisti, tipo, é um bocado de formação que eu já conheço. Ela tá querendo ensinar chefe a cozinhar, sabe? Quem é você? Ah não, é uma Pokébola. Achando que era um Pokémon diferenciado. Ah não, uma poção. Interessante. Ok, né, bora explorar. Não temos nada pra fazer mesmo, né? Não tenho uma escola pra... Então tá de boa. Já acabei de pegar. Isso aqui. Não, não quero você não. Quero esse aqui. Ai, meu Deus. Pera aí. Que Pokémon a gente pega? Mais uma Pokébola. Quando eu olhar o Pokémon, eu vou saber que eu vou querer pegar ele. Mais uma Pokébola. Não é poção. A gente já pegou um Lechonk. Que Pokémon é esse? Não sei, mas eu quero. O que é isso? É uma bola de beisebol? Não. Beisebol. Tarontula. Mas meu Pokémon ficou curado do nada. Não é muito efetivo porque deve ser de grama. Ah, também não foi efetivo. Vou jogar mais um e tentar pegar. Tô aproveitando aqui as musiquinhas. Acho que vou tentar pegar já. Temos 15 pokébolas, tá tudo certo. Ganhamos de graça. Pega tan. Plim. Tarontula. Pokédex atualizada. Ah, é do tipo inseto. Por enquanto eu não vou dar nicknames, porque eu não tô com muita criatividade não, vou ser sincera. Deixa eu ver se eu acho mais um Pokémon diferenciado por aqui. Bom que eu vou achando as coisas perdidas. Tem algum Pokémon especial por aqui, tipo diferenciado? Ou é pedir demais? Procurando Nemo. Ah, um revivo. Aqui, você! Você não é um Pokémon novo, porque eu sei que você já existia antes, mas eu quero você. Venha. Como é que você... Venha. Vem. Tá me ignorando.
Tá vindo. Funcionou. Venha. Venha, bichinha. Bichinho, não sei. Venha. Como é que eu pulo? Isso aqui não é tipo Minecraft. Venha. Ó o outro ali. Como é que eu pulo? Venha, bichinho. Venha. Tá se fazendo difícil. Não, você. Ali. Vem. Foi. Ufa. Acho que essa é grama também. Vou tentar um scratch agora pra ver como é que funciona. Meu Deus, foi bem. Até demais. Nada aconteceu? Agora mais um scratch, esperar que não morra. Agora eu pego. Caramelo bebe água? Acabei de beber. Tá no idioma dos Estados Unidos. É porque não tem português e eu não ia ficar lendo espanhol. Que Pokémon é esse? Não sei, mas eu quero. Temos um gato, uma aranha e um leitão. Ok, né? Então tá. O assovio é só pros pokémons, não? Ah, é só pros meus pokémons? Eu não tava sabendo disso, não. Oxi, peraí. Ó, Pip. Esse eu conheço. Esse acho que é de uma outra geração aí. Não lembro qual, mas eu conheço. Ó, Pip. Tá, tem mais algum Pokémon diferente aqui? Você. Ah, oh, é aquele do começo, aquele bonitinho. Peraí, o que eu quero? Palme. Ah, oh, eu evoluí. Peraí. Evoluí, não evoluí, mas tipo... Ganhei um novo movimento. Interessante. Bora pegar. Agora esse aqui parece um hamster. Plim. Gotcha! Vai pegar todos que vê pela frente? Claro! Não vou ter oportunidade depois e o assunto é Pokédex. Você vai capturar o Pikachu Squirtle? Assim, se eu achar, eu vou com certeza. Tenha certeza que se eu achar, eu vou pegar esse Pikachu. Mas provavelmente não tem aqui, não. Tipo, agora nesse espaço aí, ainda não... Não tendo. Eu nunca me importei muito de, tipo, completar Pokédex, até porque é muito difícil. Mas e se eu fizer esse, tipo, um desafio aqui? Meu Deus, peraí. Esse é de outra geração também, que eu sei. Eu assistia. Acho que era da XYZ. Olha, esse já é nível 4, ó. Será que eu consigo pegar? Meu Deus, ele é super efetivo. Não! Tá matando meu Pokémon. Será que eu consigo pegar? Peguei. No ar. Fletchling. Esse evolui legal. Ó, todo mundo crescendo. Que legal. Fletchling. Piu-piu. Ok, tinha um diferente aqui. Esse aqui que eu não sei o que é, mas eu quero. É de outra coisa também. Ele não é um Pokémon novo. Não é muito efetivo, não gostei. Será que eu já consigo pegar o Pokémon? Um, dois, três... Foi!
Sabia que tinha visto Flashlink. Sim, eu também sabia. Eu não dou a mínima pra completar Pokédex. Eu veio que teve a vida toda pra isso e desse essa missão pra uma criança que se lasca. É. Realmente, tipo... É tipo... Sabe? Não funciona muito bem. Dar uma responsabilidade tão grande pra uma criança. Miracle tá aí pra explicar. Ok, peraí. Quero pokémons diferentes. A escola que se lasque. Eu já peguei esse aqui, né? Que é aquele Lichon. E a escola que se lasque. Ok, peraí. Antídoto. Já peguei esse aqui também, né? Já. Acho que eu esgotei os pokémons novos daqui. Acho. Só observando. Ó, oh, tem um negócio ali, peraí, deixa eu subir. Como é que sobe ali? O que é isso aqui? Frutinha. Ah, tem muito mais coisa pra cá. Oxi. Ah, momento história. Olha, caramelo! É, você pegou uns Pokémon, não pegou? Deixa eu ver, você conseguiu? Que foi isso? Deve ter sido o Pokémon lendário, se duvidar. Porque é sempre assim. Mas enfim, vamos lá. Eu nunca ouvi esse choro antes. Deve ser de algum Pokémon muito forte. É melhor a gente procurar. Vamos lá. Não é muito seguro, mas vamos lá. Eu acho que o nosso celular pode ajudar nisso aqui. Ok. Será que eu vou primeiro ou primeiro me ocupo disso aqui? Porque, tipo, o Pokémon tá lá chorando? Tá, mas... Eu tenho... outras prioridades. Deixa eu só pegar os prêmiozinhos. É rapidinho. Já vou, já vou. Lá vamos nós resolver o problema dos outros Pokémon. Esse aqui é diferente? Não. O que é isso aqui? Vixe, tá quebrado. Alguma coisa aconteceu. Eu não sei o quê. Alguém caiu do precipício. Um Pokémon violeta? O que é isso? É, né? Começa a tocar Penhasco de Luísa Sonza. Meu Deus! Como é que você sobreviveu, minha filha? Ok. Então, a gente realmente vai se aproximar desse Pokémon nem um pouco seguro no geral. Tipo, um Pokémon que tá assustando outros Pokémons. A gente realmente vai fazer isso com a gente. A gente pode morrer. Segue o roteiro, bora. Good. O misterioso Pokémon tá muito fraco. Talvez seja melhor eu dar alguma coisa pra ajudar ele. O que eu posso dar? Ah, o sanduíche da mamãe! Meu Deus! Pokémon come sanduíche? Meu Deus! Que cena fofa! A musiquinha que tá tocando fundo. Funcionou. Sempre assim, né? O sanduíche da mamãe cura. Agias. Qual é o nome dele? Agaias? Agias? Vou chamar de Gi.
E se for ela, vai ser tipo Gigi Giovanna. Gigi. Então tá. Agias, Agaias, Agaias. O que que foi, Pokémon? Meu Deus, os olhos dele parecem aquele negócio de um jogo Tetris. Meu Deus do céu. Então tá. Vai nessa. Estamos combinando de violeta. O Pokémon vai ser meu. Eventualmente vai. E sumiu. Fim da história. É prosseguir? Pera aí, antes de seguir, deixa eu ver a opinião de vocês. Caramelo, que você achou 10 Pokémon mais fortes. Parabéns, você já é um deus do Pokémon. É, Nintendo PTBR não existe. Triste, né? Enfim, bora lá. Bora seguir esse Pokémon misterioso, porque a gente não tem nada pra fazer. Tipo, escola que se dane, isso aqui é mais importante. É... Oi, menino. Ou menina, não sei. Vou te chamar de Violeta. Meu Deus, eu não consigo mais correr. Não, não, não. Tiraram minha habilidade de correr. Ah, voltei. Por que eu tô seguindo esse Pokémon pra começar? Oye, Caramelo. O que ela tá fazendo? Aí você está... Você não tá machucada não, né? É... Assim, eu caí de um... De um penhasco, então eu vou falar que eu tô mais ou menos. Ainda bem que você tá bem. Não sei o que. É, se você tivesse machucado. É... Ah, deixa lá, enfim. É... Vem cá que eu te ajudo a subir. É... Enfim. Como é que eu explico a ela que eu não quero subir? Eu quero. Ei, o que, que é esse Pokémon? Não, ela viu o Pokémon. Não. Parece que ele tá te esperando. Oh my goodness. Oi. Meu Deus, foi incrível. Pokémon é tão forte. Deve ser tão forte quanto os meus. Ou até mais. Acho que um pouquinho mais, minha filha. Meu Deus, peraí. Peraí, será que eu sigo ele ou... Ou pego as coisas? Vou pegar você. Só porque eu não sei quando que eu volto pra cá. Ah, ele tá me esperando, ótimo. Essa musiquinha tensa. Meu Deus, uma... Não! Deixa lá. Esquece. Esquece. Oi. É, desculpa aí a distração. Violeta, é... Prometo que não vai mais acontecer. Não, Diglett. Vamos lá. Outro daquele Pokémon. Ai, por que eu não consigo mais andar? Eita. Por que tem tanto Pokémon desse? Esqueci o nome dele. Por que tem tantos? Por quê? Coitado, são só bebês. É. É pra te seguir aí? É, Violeta. Pera aí, só um instantinho. Ei, pera aí. Parece não sei o que, não sei o que lá. Eu espero que você tenha um... Enfim, ela tá feliz que eu tenho um Pokémon pra me ajudar nessa caverna perigosa. É isso que ela falou. Que caverna é essa?
Então tá. É, você vai se mexer, meu filho? Minha filha, não sei ainda. Vou chamar de Violeta. Oh my gosh, é muito. Não sei o quê. Enfim, ela tá impressionada, a Nemona. Não sei de onde que ela tá falando e de onde que eu tô escutando, deve ser dali de cima. Mas enfim, caramelo, tem algo vindo na sua direção. Ou melhor, alguém. Atrás de você! Chegou. Tá aí o líder, a abelha rainha. Então, eu não tenho cacete pra batalhar contra isso ainda não. Tipo, não tenho não. Triste. É agora que ele me salva. Olha só, a Violeta é muito forte. Com sua manada, a abelha rainha chega. Cutscene legal. Cutscene não, acho que é outra coisa. Outra palavra. Meu Deus. Enfim, ela tá chamando pra ajudar, não sei o quê. Ok, então eu quase morri, foi isso que aconteceu? Me atrasei pra escola. Ela tá conversando com ele, e ele, ou ela, não sei. Tá conversando com Violeta e Violeta não deu bola. Violeta só foi embora. Meu Deus, Violeta, tá tudo certo? Talvez usou todo o seu poder, talvez. Me parece meio como um ciclizar, mas eu nunca vi esse tipo de Pokémon. É, parece tão diferente. Você acha que tá bem? Difícil dizer. Você também não pode. Você não consegue entender isso, caramelo, não sei o quê. Enfim, eu espero que você consegue. É, que você esteja bem. Fico feliz que você saiu de lá. A batalha foi algo bem diferente. E difícil lidar com aquele Hound Doom. Meu Deus! Não sei o quê. You didn't enter. Não entendi o que aconteceu. Ah, tá. É, que ela ficou surpresa que ele, tipo, que Violeta me salvou, assim, sem que eu mandasse. Acho que não é tipo, um Pokémon treino, não sei o quê. Enfim, né? Conversas. Conversas. O contexto é esse. Só pra dar um contexto pra vocês, mas no geral eu, tipo, tô impressionada com a existência desse Pokémon que nunca viram na vida. E é isso. E ela me deu Taylor Swift. o Swift, um movimento novo. Não sei o que, você tem que usar se você quiser. É, vocês devem estar cansados, é melhor a gente respirar um pouquinho. E a escola, minha filha? Então, oi Violeta, é... Tá bem? É... Bora pra lá? Venha. Vem cá. Vem cá. Bora. Como é que a gente vai pra lá aqui? Precisa dar uma segurada e entender o que aconteceu. Esse cachorrinho Haldun é... um Pokémon que vira uma moto. Ok. Quem é aquela pessoa ali?
Quite that little. O que você tá fazendo aqui? Eles se conhecem? Não gostei. Era pra esse Pokémon ser meu. Meu Deus, que grosso! Ele mandou a gente se catar, tipo, eu não tô falando com vocês, vou embora. Peraí, tu não eres Arven? Aquele que trabalha com, sei lá, humanidades? Tu não é o filho daquele Pokémon, do Professor Turo? Esse é o vilão, então? Não é... deixa eu ver que voz eu faço. Não importa quem é meu pai, ele tem darichos. Qual é a diferença aqui, não sei o quê? O real problema aqui é que o mundo de Pokémon... o real problema aqui é que esse Pokémon tá solto. E que forma é essa que ele tá? Aí eu posso responder. Ou eu conheci ele naquele cliff ali, lá embaixo. Ou ele me salvou de um negócio estranho. Me salvou. Ela tá explicando o que aconteceu. E Pokémon me salvou, enfim, tá meio estranho, tá... Não pode batalhar enquanto está assim. A forma Miraidon tem que ser tomada. Miraidon? Esse é o nome desse Pokémon? Como você conhece? Agias. Ah, ele tá em outra forma, saquei. Ele não pode ir pro laboratório, tá trancado. Eu nem lembro de ver vocês por aqui, mas de acordo com o uniforme, vocês também vão pra academia? Também vão pra academia? Ah, ele vai ser nosso colega. Miraidon não é o tipo de Pokémon que qualquer treinador pode comandar. Ele é especial. Especial? Como assim? Que tipo de Pokémon é esse? Você acha que consegue comandar o Miraidon? Você acha que... consegue? Ele tá me desafiando, tipo... Você acha que você é bom o suficiente pra ficar com esse Pokémon? deixa eu te testar. Vou dizer que eu sou. ele vai me batalhar. Oh, menino estressado. Ai, tipo complicado esse... Ai, vem. Eu tenho skill! Brigatito! Acaba com eles! As memórias estão me deixando com um gosto estranho na boca, não sei o que. Ah, tá, vai te catar, vá. Ok. Pega ele, frita ele, faz purê. Olha só, meu time crescendo. Meu Deus. Ai, já ganhei? Você só tinha um Pokémon? Tá burra... Esse é tão burra assim? Vixe. Siri, eu não quis falar com você. O que aconteceu foi o seguinte, eu falei, se você é tão burro, e a bichinha achou que eu tava falando com ela, e ela falou, não é legal. Peraí que eu acho que o chat travou aqui pra mim, deixa eu só voltar aqui um pouquinho. Peguei um pouquinho de água. O que demora pra minha página reiniciar, não do jogo, é da dashboard da Twitch. Enfim, oh, caramelo, foi incrível. Eu acho que eu nunca ia conseguir
conseguir te vencer com o Pokémon que eu acabei de pegar. Mas você realmente acha que consegue tirar o Miraidon das minhas mãos? Você vai precisar disso. Essa Pokébola é bem bruta, toma. Meu Deus, ele me deu? Ele me deu? Tô melhor do que eu imaginava. Ele me deu Pokémon? Ué. Mas já? Enfim, ela tá perguntando por que que ele tinha esse Pokémon. E, enfim, não era meu. É, boa sorte, cuide dele. Normalmente a gente pega o Pokémon lendário no final do final. Agora é meu? Meu Deus, é meu. Uau. Aquele Arven sabe muito mais do que ele tá falando. Não curti não. Foi o que ela falou. Próxima vez a gente vai batalhar junto e eu vou acabar com ele e pedir respostas. Mas enfim, a gente tem que ir pro farol, né? Bora ver a nossa escola de longe, aquela que a gente tá atrasada. Então, né? Eu tenho um novo... Peraí. Como é que eu ajusto isso aqui? Como é que eu vejo... Peraí. X. Não, isso aqui é o mapa. Aqui, Pokédex. Aqui são os Pokémons que eu tenho. Ok, X. Perfil. Enfim, bora, vamos lá, vamos que vamos. Subir. Tchau, Guga Gamer. Olha a postura. Bem lembrado. Pior que eu devia olhar mais, porque eu tô bem torta aqui. Ok, tô aqui em cima, cadê nossa escola? É aquilo ali? Por que que a gente veio pra cá ao invés de ir pra lá? Eis a questão. Enfim, né? E aí? Olha, caramelo, essa é a mesa Goga. Por que que eu mudei a voz dela? E aquela escola, aquele negócio enorme é a nossa escola. Bela vista. I'm looking forward to it. Tô tentando ser amigável com ela pra nada dar errado. Acho que ela vai ser amiga. Tipo aquela mini-miga, sabe? Tipo, só inimiga de batalha. Ela tá animada pra ir pra escola, não sei o quê. O que é aquilo na mão dela? É uma luva? Enfim, é... não sei o quê, não sei o que lá. Ela tá falando sobre a região. Eu tô achando bonitinha até. Bem-vinda, Paldeia! Depois de 2 horas de live, a gente finalmente chegou. Esse é o caminho que eu vou ter que fazer, né? Los Platos. Ah, realmente, é coisa espanhol mesmo. Los Platos. Vamos! Come on! Então tá bom, eu comecei o jogo com um lendário, né? Eu imagino que seja um lendário, né? Não sei. Tem alguma coisa aqui em cima pra pegar? Não, nada. Bora descer. Já peguei esse Pokémon, já peguei esse Pokémon, já peguei esse Pokémon. Já peguei esse Pokémon. Peguei essa Pokéball aqui. Não!
manda a experiência. Tá, ok, let's go. Let's go. Quero organizar meus pokémons que vão ficar no meu time principal. Mas como é que eu faço isso? Talvez seja só no centro pokémon, né? Província do Sul. Área 1. Bora batalhar? Tá. Criancinha. É lindo. Bora ganhar esse negócio aqui. Tadum. Ele me deu 220 dinheiros. Tô extorquindo a criança. Psyduck! Psyduck! Qual será o melhor Psyduck daqui? Uni do Unite, escolhido foi você. Ele é do tipo aquático, né? Aquático e psíquico? Acho que é. Ah não, ele me deixou confusa. Eu me machuquei. Meu Deus, vai matar meu Pokémon. Não, não se machuca não, bichinho. Não, me matei. Vai você. Só tem dois. Não. Meu Deus. Não. Devia ter ido de teco. Meu Deus. Acho que não vai estar rolando não. Tudo que eu queria pegar um Psyduck. Zelda Kingdom Domotif. Oi, primeira vez no chat. Ok. Eu escolho o Hopip. Vai. Psyduck tá me dando medo. Olha, olha como é que ele tá olhando pra gente. Nada aconteceu. Não. Não. Vai de Tail Whip. Não. Pensei que era isso, Tail Whip. Tão dançando, é carnaval. Complexa essa vida de tentar pegar Pokémon nível 7. Mas eu vou tentar até o final. Acho que mais um teco e eu tento jogar a Pokébola. Espera mais um. Pronto, agora eu jogo a Pokébola. Vamos que vamos. Psyduck!
Um, dois, três. Foi! Depois de matar 3 pokémons meus. Acabar com a raça dele. Enfim, vamos que vamos, né? Pokémon é esse? Ah, sei qual é. Mas eu acho que eu quero... Quero chegar na cidade antes. Antes de fazer isso aqui. Tem muito Pokémon aqui pra pegar ainda, mas eu quero ir na cidade primeiro. Olha que bonitinho. Quero trocar. É mais forte que eu, pera aí. Um cachorro de Dante. Ué, tá bem. Ó, não me afeta. Gostei. Eu vou jogar Pokébola agora. Eu queria começar as minhas aulas ainda hoje. É sobre que... temos um Psyduck. De fato. E agora esse pokémonzinho aí, muito bonitinho. E Doge. Que pokémon é esse? Oh! É a Jigglypuff bebê? Tipo, a versão baby? Não era? Ah, é o Jigglypuff. Oh, o Garde, a versão mini do Gardevoir ali embaixo. Não, eu tô dormindo. Não. Você fez isso comigo mesma. Não vai dar certo porque eu tô dormindo. Oh, meu Deus, vai me matar. Vou jogar isso aqui. Vai lá, Palmy. Thunder Shock, vamos. Ó, mais um e eu acho que já... Ai, meu Deus. O que aconteceu? Não sei, bora jogar. Se o mini Gardevoir estiver ali, eu vou pegar. É nem saber. Yes. Isso aqui. É que eu tô trocando um movimento que tipo, subiu de nível e aprendeu um novo movimento. É sempre importante pegar os novos movimentos se forem bons. Porque aí o seu Pokémon vai evoluindo junto.
enfim, pra cidade, vamos. O mini Gardevoir já sumiu. Ok, chegamos na cidade. Estamos em Los Platos. Oiê, caramelo! Over here! Aqui! Essa aqui é a... Ah, Pokémon Centro. Centro Pokémon. Cadê a de cabelo rosa? Ó, tá aí ela. Esqueci o nome dela. Esqueci o nome dela. Cadê? Ela não vai falar o nome dela, não? Pokémart. Aqui é o Telecostinho. Ok. Tá dizendo que eu posso fazer em cada lugar aí. Caraca, ganhei 5 mil dinheiros. E Pokémon Materials. Enfermeira Jenny. Enfermeira. Era isso, né? Enfermeira Jen. Tô tentando lembrar ainda. Enfim. Tentando entender o que é isso, porque eu acho que é novo. Se eu apertar R, acontece alguma coisa. Tá, acho que eu entendi o básico. Tá, primeiro de tudo, cuida dos meus pokémons, por favor. Peraí que eu preciso lembrar. Joy! Joy, isso, Bruquito. Sabia que era com Jota, sabia que tinha Jota. Brigatito e o resto do seu time vão ficar muito melhores agora. É, por sinal, você sabia... Posso conversar com ela, coisas aleatórias? Não! Cliquei de novo no botão de... Esquece que eu fiz isso. Já estão com 100%. Oxi, que isso? You can do hand functions using different buttons. I come out. Ah, eu posso tirar fotos? Posso registrar meu aniversário? Olha só! Isso aqui é diferenciado. Meu aniversário é 19/10. Ah não, pera, birth month. Ele quer saber o mês. 10. Ok, 10. E data é 19/10. Fica 10/19 mesmo porque Estados Unidos é o contrário, mas não tem mês 19, então é isso. 19/10. Meu aniversário. That's right. Então eles vão me dar um presente no dia do meu aniversário, que diferenciado, curti. Deixa eu ver aqui. Não sei o que é isso. Ok, depois eu dou uma olhadinha. Onde é que eu posso organizar meu time? Normalmente é no centro Pokémon, né? Ah, isso aqui é pra coisa online. Pena que eu não tenho. Onde é que eu organizo meus pokémons? Enfim, galera, valeu.
Muito obrigada por estarem aqui na live hoje. Foi muito divertido jogar Pokémon com vocês. E fico muito feliz que o meu computador aguentou. E que deu certo, tipo, no geral. Apesar de 40 minutos cuidando de problemas técnicos, mas deu certo. Muito obrigada por estarem aqui comigo, por me ajudarem, por me aturarem, por sei lá o quê. E a live vai ficando por aqui. Já vai acabar porque eu tenho um evento daqui a pouco pra ir. Mas eu vou descobrir o que tem... como é que eu posso ajustar meu time, vou colocar meus pokémons em ordem certinho aqui daqui a pouco. E próxima... Eu ia falar próxima aula. E próxima live, enfim, até a próxima live. Deixa eu ver se eu posso mandar vocês pra algum canal que tá ao vivo. Quem tá ao vivo? Tchau, gente. Vão lá assistir. Pior que não tem ninguém. Vocês não vão assistir ninguém hoje não. Hoje a live vai acabar e é isso. Galera, valeu. Tchau.